meus pescadores! Essa semana vamos mostrar várias espécies de peixes no pesqueiro Corumbataí. Muito lindo, mano. Primeiro peixe, né, pai? Nós estamos gravando aqui no pesqueiro Corumbataí, na cidade de Corumbataí. Primeiro peixe. Olha, um belo tamba. Tambacu. Vocês que gostam de pescar tambacu, aqui no pesqueiro Corumbataí tem muitas novidades. O povo está carregando muito desses daqui para fazer um filezinho também. É, peixe bom para o alimento, né? Vocês que moram aqui em Rio Claro, Corumbataí, Ajapi, Piracicaba, Limeira, da Redondeza aqui, vocês têm que conferir as novidades aqui do pesqueiro Corumbataí. O proprietário aqui, o Solenine, ele soltou muito peixe de couro. Muito, mas muito mesmo. Eu estive aqui quando ele soltou o peixe e ajudei a soltar peixe por peixe. Usamos até uma carriola, para vocês terem uma ideia, o tanto de peixe que nós soltamos aqui. Foi muito peixe, pai, peixe de couro. E aqui pega muito com miocuçu, minhoca, né? Essa aí nós pegamos, nós vamos estar mostrando com que eu peguei esse peixe aí, mas peguei na ração umedecida. Anzol pequeno, chicotinho de meio metro, joguei ali com a boia cevadeira e já peguei. Outro detalhe também é que o Solenine, ele ampliou aqui o rancho, né, para poder atender melhor vocês que estão nos assistindo aí, que gosta de pescar, de uma boa refeição, né, pai? É verdade. Vamos parar de conversa aí? Vamos parar de conversa. E vão pescar? Vão pescar. Então tá certo, pessoal. Então vem com os Pancieri, vem com nós. Vem com nós, pra nós pegar os peixes dos bons aí. Cansado do estresse da cidade, me vejo entregue ao luar, sentado à beira de um rio. As horas se vão sem notar. Distante da pescaria, em prantos, mas com amor, esperança se renova. São dicas de pescador, são dicas de pescador, são dicas de pescador. Assim, ó. Boia cevadeira, um metro de chicote, uma boinha líder, um anzol bem pequeno com a ração umedecida. Desse jeito você vai pegar muito peixe em qualquer pesqueiro que você for. Vocês que estão nos acompanhando pela internet também, calão, aqui no meu estado eu não consigo pegar os peixes. Faz desse jeito que eu estou fazendo aqui, mostrando para vocês. Uma boia cevadeira,
um metro de chicote, uma boinha e um anzol pequeno, sem engate de aço, sem nada, direto na linha, e uma ração umedecida. Se não tiver ração umedecida na cidade que você mora, você coloca uma ração dentro de uma vasilha com um pouco de álcool, um pouco de pinga, deixa tampada, 5 minutos ela já está úmida. Vamos lá, vamos ver se pega a outra aqui. Cansado do estresse da cidade, me vejo entregue ao ar, sentado à beira de um rio, as horas se vão sem notar. Distante da pescaria, em prantos, mas com amor, esperança se renova. São dicas de pescador, são dicas de pescador, são dicas de pescador. Pai. Ai, beleza. Opa. Tem que segurar direito para não derrubar ele, né? É muito liso, né? Ele tem o tambacu, o tambaqui, os peixes em si, eles têm um muco que protege eles, né, de infecções. Então ele é liguento, por né? Isso que ele é liso, né? Uhum. Mas é uma proteção do peixe mesmo, é um muco protetor, para ele não pegar doença, né? Verdade. Aí, ó. Mais um tambacu, né? Olha só. Muitos peixes desses. Aqui tem muito peixe. Né? Muito peixe, muito, muito peixe. E aqui o tanque, ele é um pouco fundo, então os peixes brigam bastante, né, velho? Você é bonzinho, deixa eu filmar. Obrigado por deixar você filmar você, viu? Tá legal, né, pai? Vamos soltar aqui? Vamos soltar, Edvaldo? Vamos lá. Depois nós vamos estar conversando com o Solenine, que é o proprietário aqui do pesqueiro Corumbataí, para estar passando todas as novidades para vocês, o telefone aqui do pesqueiro. Então acompanhe o programa até o final aí, pessoal. Vocês já sabem, no final do programa tem o Como Chegar. A gente passa o telefone do pesqueiro. Depois nós vamos pegar a tilápia também, hein? Então tá bom. Pessoal, então vamos pescar. Nosso pescador ajudou a soltar grandes peixes, mas isso você vai conferir após o intervalo. Voltamos rapidinho.